Boa noite, Cidade Bré! Galera, com muito orgulho que a gente vai fazer uma bela apresentação. Esse é o Boi da Chapada 2018. Só agradecer o convite da Prefeitura Municipal de Brejo, Prefeito Zé Farias e a Secretaria de Cultura. Galera, para essa noite ficar melhor, a gente vamos fazer diferente, porque eu sou filho de Brejo, é isso, há 15 anos fui embora para Chapadinha, mas eu sou da gema de Brejo, tá certo? Então é um orgulho para mim estar tocando na minha cidade, Prefeito Zé Farias, e tocando para esse público maravilhoso. Vamos embora, meu povo! Esse é o Boi da Chapada 2018, uma nova história. Simbora, minha orquestra! Vem, papai! Avisa, pô! Em cima, meu povo! Entrada direta aí, meu batalhão! Bora, menino! Vamos embora, levanta! Esse é o Boi da Chapada 2018, uma nova história! Prefeitura Municipal de Brejo, Prefeito Zé Farias, Secretário de Cultura, Júlio Moraes, toda essa galera maravilhosa, o Boi da Chapada 2018. Vamos embora, meu povo! De cima!
Thank you.